aí, estilo do B.U. Pega a visão. Começando mais um vídeo. Hoje a bagunça tá formada. Gravação do clipe Misael Legaliza. Confusão, viu? Os caras já gravaram muita cena. Hoje eu me atrasei, tava mexendo no Corolla. E é isso aí, vamos gravar um making off aqui. Brabo, hoje a cena tá pesadíssima. Aí, loucura. Aí galera, pá do shopping agora. Trabalhando aí com réplicas primeira linha de iPhone. Então quem tiver interesse, acesse o link, vai estar na descrição, padoshop.com. Aí, ó, coisa fina. Aí. Aí a produção. Oi! Tua orelha tá ocupando aqui a câmera todinha aqui, viado. É, mas esse fit para demais, mano. Puta que pariu. Aí é bonito. Os dois anjos. Dois anjos. Fala aí, Misael, se a orelha tivesse nascido nas costas. Era um anjo. É dois anjos, as carangas.
bagunça é essa, moço? No meio da rua. Se fosse pra trabalhar, não tinha ninguém. Ave não, Maria, tinha, você ia acabar com a samambaia. Aí, moleque. Bagunça tem aqui, viu? Os caras é doido. A postezona aí do Aldão. E aí, olha aí. Doido. Demorou. Vamos acelerar. Cheguei no lugar da gravação, eles já estavam finalizando. Já imaginei que estaria também, porque eles estavam gravando desde cedo. E eu tava enrolado com esse carro, tinha que buscar ele na Deluxe. E não tinha ido ainda. E tamo de rolê. Mano, esse carro andando aqui na frente é cena, viu? Cê é doido. Mano, eu achava que eu era menino. Mas o Eduardo não dá não, pô. Ele fica freando, pô. Ele tá bem devagarzinho, aí ele fica o pé no acelerador e sai. Uá! Olha lá. Aí ele não foi não, mas ele fica acelerando e freando. Acelerando e freando. E quem gosta do ronco do trem é ele, viu? Meus amigas me querem, mas a sutuda dessa noite é você. Cê vai descer, cê vai descer. Suas amigas me querem, mas a sutuda dessa noite é você. Todo mundo quer colar com nós, até jogador caro da seleção. Noroeste treme com duplex, virou notícia na televisão. Vocês é indignado que eu sou um maloqueiro, mas venci na vida. E os pretos? Esse Dandan é maloqueiro, viu? Por que que tu não leva tuas malas no teu carro? Não tem espaço, tem o step, a mala. O Yuri viaja aqui, ó. O Yuri viaja, até hoje, se deixar. Nunca narrou, maninho. Ele bota bem aqui no meio, aqui, ó. Ia pra Unaí, pra Goianésia. Goianésia. Aquela amarelinha no 12, fazia retorno e não cai, né? Não cai. Não cai não, pô. Tipo assim, se tu vê, ó aqui, ó. Ele é... E é por causa da... Ó aqui. É mesmo. Olha aí. Não cai não, pô, mas é porque é. Mata um na BR ainda. Se tu pagar pra raciocinar, não cai mesmo não, mas eu também não tenho coragem de carregar não. Olha aí, véi. Eu tenho que botar o peso... No meio ali que quebra o vento. É, tem que botar o peso do corpo todinho em cima. O que não é carretar no jeito de balada. Aí, vai aí. Tá agora. Ó, teu carro tem engate? Meu carro tem não. O Ronaldinho queria que nós levasse a moto dele na carretinha. Eu falei, moço, porra de andar 600 km puxando uma moto na carretinha. Então, galera, é isso aí. Ontem teve gravação, hoje teve gravação. A galera tá se reunindo aqui pra partir pra Low Cars em Minas, e eu tô aqui só de rolê mesmo, que eu não vou com eles. A gente tem um evento em Posse amanhã, então amanhã a gente vai pra Posse. De Posse a gente vai pra Curvelo. A Mercedesona aí. O jeito que o trem ficou. Tá, porra. Como é que essa luz do Dudu aqui é boa, viu, véi? Aqui atrás, ó. Vou pegar a estrada, já, já. Não, o bicho falou que não tinha nada aqui dentro. Tem mais um. Quem tá com o Evan Step é ele, viu? Porra, essa matemática não deu certo. Não dá certo não, pô. Aqui não fecha não, ó. É. Vai ter que levar lá no meio mesmo, Danão. É, botar ali e depois lá nós jogamos um carro. Não, lá em cima da caçamba. Da lona. Porra, como é que eu vou dar espetada? Como é que eu vou dar espetada na madrugada? Então, galera, é isso aí. Falei que ia esperar a galera sair lá pra sair com eles e tal. Mas, mano, tô cansado. Antes de viajar amanhã pra Posse, eu ainda quero editar 2 ou 3 vídeos. Eu já editei um hoje. E, velho, tô cansado mesmo, mano. Tá foda esses dias, muito evento, muita gravação, mexendo em carro, muito rolê. Tamo trabalhando, mano, de verdade, criando conteúdo, fazendo o possível pra fazer esse canal andar e esse canal ir pra frente. Então, eu conto muito com a ajuda de vocês, peço muito aí pra que vocês divulguem, pra que vocês ajudem, pra que vocês façam as coisas acontecer aí e ajudem a gente, beleza? Então, é isso aí, vem dois sons novos aí, pesados. Um é a Legaliza, do Misael, a outra é uma música do Pacificadores e do Raita, eu ainda nem sei o nome da música, a música é foda. E vocês vão curtir. Peço que cliquem no gostei, se inscrevam no canal,
Segue a gente nas redes sociais, os links estão aí na descrição. E tamo junto, vem com a Estilo Dub, só na veiga top.